Bom, tudo bem? Eu sou Frederico Duarte Bartz, sou técnico em assuntos educacionais na Biblioteca da Faculdade de Arquitetura, sou também coordenador do curso Caminhos Operários em Porto Alegre, que acontece na Biblioteca da Faculdade de Arquitetura, né? E também sou parte da SURC Sindicatos, estou como coordenador de Educação Política e Sindical. E faço parte do Comitê Gestor do Centro de Documentação e Memória da SURGS, que é o sindicato, né, onde estou militando. Eu vim aqui responder a essa pergunta geradora, né, qual a importância do antifascismo na história de Porto Alegre. Eu devo dizer que o antifascismo foi um movimento muito significativo, muito vasto, muito importante, e que hoje em dia ele é pouco conhecido, inclusive pelos próprios militantes, né, do movimento social. O antifascismo em Porto Alegre ele foi muito vasto, muito plural, né? Assim como é também o movimento antifascista em outras partes do mundo. E aqui em Porto Alegre, né, a gente tem uma particularidade, como a gente tem diversas, ou havia, pelo menos no começo do século XX, várias colônias de imigrantes estrangeiros que tinham contato constante, né, com seus países de origem, tu vai ter uma presença do fascismo, né, a partir dos vários tipos de fascismos europeus, a partir desse diálogo entre as pessoas de Porto Alegre e dos seus países de origem, assim como a gente vai ter uma relação de comunicação do antifascismo, né? Porque Itália, Alemanha, Espanha, tu teve movimentos antifascistas também. Então, com essa circulação das pessoas, tu vai ter também uma circulação das ideias antifascistas. Então, tu vai ter uma pluralidade maior aqui em Porto Alegre, né? Por conta disso. Dá para se dizer que em Porto Alegre a gente tem primeiro um debate sobre as ideias antifascistas, a gente tem primeiro a defesa do antifascismo, a crítica ao fascismo e ao nazismo, antes que isso tenha se transformado em um movimento organizado. No começo dos anos 20, 1921, 22, antes mesmo do Mussolini ter tomado o poder na Itália, tu já tinha, pela Revista Liberal, que era uma revista dos anarquistas aqui de Porto Alegre, matérias de jornais falando sobre o perigo do fascismo, sobre o quão selvagem era o fascismo, incivilizado, do risco que o fascismo significava, né, para a história, né, dos povos. Então tu vai ter já uma denúncia desse fascismo pelos jornais de Porto Alegre, os jornais anarquistas, né, antes do fascismo tomar o poder na Itália. Assim também com o nazismo, né? Vai ter, por exemplo, num jornal chamado Der Freie Arbeiter, né, dos anarquistas alemães, a denúncia do nazismo, já em 22, 23, por ocasião da ascensão da figura de Hitler, já vai ter uma crítica ao nazismo. Então, aqui em Porto Alegre, a crítica ela veio antes, né, da organização. Efetivamente, como organização, né, organização política, o antifascismo ele surge aqui em Porto Alegre em 26, 1926, com uma sociedade de imigrantes italianos e simpatizantes brasileiros chamada Grêmio Giacomo Matteotti. E Giacomo Matteotti ele foi um socialista italiano, deputado, né, que foi assassinado a mando de Mussolini, né, após fazer várias críticas, né, públicas ao fascismo em 24. Então se criaram ao redor aí do mundo vários grupos antifascistas já como Matteotti e em Porto Alegre foi criado em 26, né. Aqui tem uma particularidade, aqui em Porto Alegre ele agregava especialmente profissionais liberais, intelectuais, tinha uma proximidade grande com a maçonaria aqui em Porto Alegre, né, por conta da defesa da liberdade de pensamento, né, naquele período. Então foi a primeira das organizações antifascistas, né? Faziam atos, faziam palestras, falavam o que estava acontecendo na Itália. Então foi essa uma organização pioneira. Uma outra organização que também tem a ver com essas comunidades imigrantes
as organizações a organização antifranquista, né? Aí tu tem, nos anos 30, né, uma comunidade espanhola que se nucleava especialmente ali em torno da Sociedade de Socorros Mútuos, né, da Sociedade Espanhola de Socorros Mútuos ali na Andrade Neves. E dentro dessa sociedade, né, surge um grupo de republicanos, né, que, na verdade, quando a proclamação da República na Espanha ocorre, em 31, surge um grupo de defensores do republicanismo, né, dentro da sociedade espanhola. É criado esse Centro Republicano Espanhol nos anos 30. E quando ocorre o início da Guerra Civil, tu tem, como ocorreu em outras regiões do mundo também, né, que com comunidades espanholas, tu teve a divisão dessa comunidade entre nacionalistas e republicanos, entre franquistas e antifranquistas. E aqui, em Porto Alegre, esse Centro Republicano Espanhol acabou sendo o núcleo principal da luta antifranquista, né, aqui na capital gaúcha. Tanto que o pessoal se articulava para enviar combatentes lá para as brigadas internacionais, fazia propaganda dos horrores da Guerra Espanhola, esclarecendo também os horrores das tropas de Franco, né? Então vai ter tudo isso, e havia um jornal chamado Espanha Republicana também aqui em Porto Alegre. Então vai ter, no meio dos anos 30, a organização desse Centro Republicano Espanhol, e essa comunidade espanhola ela vai permanecer durante muito tempo dividida, né? A Sociedade Espanhola de Socorros Mútuos vai se identificar com o antifranquismo, com o republicanismo, e tu vai ter a Casa de Espanha, depois fundada pelos nacionalistas, né, como espaço desses membros pró-Franco, né? E essa divisão permaneceu durante muito tempo, né? Só nos anos 90 que essas entidades vão voltar a se reunir. Além, então, desses italianos e espanhóis, tu vai ter também os alemães, né? O movimento antinazista. O movimento antinazista em Porto Alegre, que ele foi muito significativo, foi muito importante, né? Não dá para falar de antinazismo em Porto Alegre sem falar de uma figura como Friedrich Nietzsche, né, que era uma liderança anarquista, junto com a sua companheira, né, a Elisa Hedwig, administrava a Livraria Internacional, que ficava na Voluntários da Pátria, ali mais ou menos onde hoje é a região da frente da rodoviária. Friedrich Nietzsche era um anarquista, né, e se tornou a principal liderança antinazista em Porto Alegre. A principal organização antinazista se chamava Liga für Menschenrechte, né, Liga dos Direitos Humanos, que editou um jornal chamado Action, né, Ação. E esse jornal foi responsável aí por divulgar os crimes de Hitler, por fazer a propaganda aí de esclarecimento da comunidade alemã. E aí tem uma coisa que caracteriza o movimento antinazista em Porto Alegre, né, que é uma penetração muito forte nos meios operários. Diferente do movimento italiano ou espanhol, que tinha uma base social mais de classe média, tinha sua principal militância no centro, até o movimento espanhol com a participação de algumas figuras intelectuais importantes, como Fernando Corona, que era um republicano, né, e foi um animador desse centro. O movimento alemão, né, dos antinazistas alemães aqui em Porto Alegre, ele era bastante voltado para a classe operária, até por conta dessa origem anarquista, né, do movimento. Então tu vai ter, por exemplo, tem em Porto Alegre uma liga de sociedades beneficentes que funcionavam no Navegantes e que serviam para auxílio de doença e morte, né, e que eram bastante populares ali entre os operários de origem alemã. E o Knisted era uma figura importante dessa liga, e ele vai usar a estrutura dessa liga para espalhar as ideias antinazistas. Então tu vai ter uma, por exemplo, na Avenida Brasil, onde tu tinha uma das sedes da Sociedade Beneficente Navegantes, né, tu vai ter uma série de festividades ali, de festas com jogo de bolão, canto coral, dança, teatro, tudo para, né, agitar a comunidade operária e espalhar a ideia antinazista, né, fazer a denúncia do nazismo.
para ter uma ideia, essa liga aí, né, essa Verband, ela tinha até uma praia, que naquela época ficava na Frederico Mendes, né, e essa praia aí, né, claro que o Guaíba vinha mais perto, né, da Frederico Mendes, essa praia era usada para, né, diversão, para sociabilidade, para festas antinazistas. Então tu vai ter uma penetração muito grande do antinazismo na classe operária, essa classe operária de origem alemã, né, tu tem uma atividade muito febril, dá pra se dizer, mas claro que ela também acabou sofrendo repressão e tudo, e vai renascer durante os anos 40, né. Aí eu não falei, né, essa liga ela foi fundada em 33, né, e ela teve em funcionamento aí provavelmente até 38, 39, né, quando ocorre o fechamento do Estado Novo. E aí, durante os anos 40, vai ressurgir esse movimento antinazista alemão com o movimento dos antinazistas alemães aí, também, inclusive, auxiliado pelo próprio governo, né, que tinha interesse de combater o nazismo, né, dentro das colônias. Então, essa figura do Knisted e o movimento antinazista aqui no Porto Alegre, entre os movimentos antifascistas, vai ser um dos principais. Dá para falar também de outros movimentos de imigrantes, né? Lembrando aqui que às vezes tu não tem movimentos propriamente organizados, mas tu tem ações. Tem, por exemplo, a comunidade judaica, né, naquele período, especialmente nos anos 30. Tu vai ter uma série de provocações feitas pelos integralistas, né, que faziam marchas pelo Bonfim, marchas provocativas, né, até porque tem alas, né, dentro do integralismo, que é o seria o movimento fascista brasileiro, né? Tu tem alas dentro do integralismo que tem esse caráter antissemita, né? E os integralistas faziam marchas provocativas à comunidade judaica durante os anos 30, no Bonfim, né? Que é o bairro da comunidade judaica naquele período. E aí acontece uma coisa interessante, né? O Centro Social Israelita e o Grêmio Esportivo Israelita, que era um clube social e um clube esportivo, os seus integrantes, que eram jovens, né, vão se juntar e vão armar uma grande briga, né, vão brigar pelas ruas do Bonfim, vão enfrentar, vão lutar contra esses fascistas brasileiros, contra esses integralistas, e vão expulsar esses integralistas aí do bairro no ano de 34. Então tu tem também uma ação antifascista, mas que não foi protagonizado, né, por organizações propriamente antifascistas, mas tem um caráter também de resistência antifascista aí. Tu vai ter, por exemplo, um outro movimento interessante, que é um movimento de eslavos, né? Tu tinha uma imigração eslava crescendo em Porto Alegre naquele período, vivendo no quarto distrito, na região dos navegantes ali, do São Geraldo atualmente, né? São João. E esses imigrantes eslavos se destacavam duas comunidades naquele período, além dos poloneses, né, os ucranianos e os bielorrussos, que eram chamados de russos brancos. E essas duas comunidades aí, bielorrussos e ucranianos, vão formar uma sociedade, uma luz operária russo-branco-ucraniana, que era uma sociedade operária, com caráter de classe, mas também com um caráter cultural, étnico, de preservação de preservação da cultura desses povos do leste europeu, e que vão também fazer uma militância antifascista, né? Eram bastante influenciados pelo Partido Comunista, mas essa militância antifascista vai se dar porque havia, por parte especialmente do governo polonês naquele período, toda uma luta para incorporar a Ucrânia e a Bielorrússia na Polônia, né? Era um projeto expansionista do fascismo polonês, né? E aqui em Porto Alegre, essa organização de russos brancos e ucranianos dava o combate, né, a essa ideia, né, do governo polonês de incorporar esses povos à Polônia, né? Então havia uma luta antifascista também embutida no surgimento dessa organização. E essa organização também foi desmantelada pelo governo, né? Foi acusada de conchavos com a União Soviética, de vinculação com o Partido Comunista, e esses militantes acabaram sendo presos e deportados em 1935, né? Entre as organizações brasileiras, né, falei muito aí dos imigrantes, eu gostaria de citar duas. Uma surgida em 1934, né,
chamada Comitê Antiguerreiro, surgida para combater o integralismo, né, combater o fascismo, o nazismo, o próprio autoritarismo do governo Vargas, né, que crescia cada vez mais. Esse Comitê Antiguerreiro surge da ação do Partido Comunista, né, e ele vai ter sua sede nos Navegantes, né, na Avenida Eduardo, atual Franklin Roosevelt, próximo ali da Sertório, em direção a Sertório, na sede dos sindicatos metalúrgicos, né. E aí é interessante, perdão, sindicato dos trabalhadores em tecido, trabalhadores em tecido. E aí tu vai ter uma participação feminina bem importante nessa organização, né, porque os trabalhadores em tecido, a maior parte eram trabalhadoras em tecidos, né, eram tecelãs. E aí tu vai ter nesse comitê antiguerreiro uma participação bem importante de mulheres, de tecelãs, de operárias. E esse comitê antiguerreiro foi uma primeira experiência aí do Partido Comunista, mas a partir do ano seguinte, 35, tu vai ter a Aliança Nacional Libertadora, né, a ANL, né, que surgiu no Rio de Janeiro, e ela se implantou aqui no Rio Grande do Sul entre junho e julho de 35. Foi uma experiência, foi a maior organização antifascista de todo esse período, né? E, mas no Rio Grande do Sul ela teve uma vida muito curta, porque logo ela só surgiu e foi reprimida, né? Ela teve participação de figuras como Dionélio Machado, né, grande escritor, né, foi um dos organizadores dessa organização, né, e ela foi lançada no Teatro São Pedro, aí, super lotado, né, com baita de um apoio popular, e ela foi crescendo ali, apesar dela ter tido uma história muito curta, ela cresceu, e para ter uma ideia, era uma organização que funcionava em comitês. Tinha comitês em diversos bairros, na Azenha, no Partenon, nos Navegantes, no São João, no Bonfim, no Centro. Tinha comitês em diversos bairros e comitês juntos a diversas categorias profissionais, como metalúrgicos, marceneiros, alfaiates, e até estudantes, né, da medicina, do direito. Então, foi uma organização que, apesar de ela ter durado muito pouco, ela se implantou muito rapidamente em Porto Alegre, o que mostra que havia um trabalho de base muito importante e um espírito antifascista, né? Claro que tu vai ter aí, em 35, a insurreição da Aliança Nacional Libertadora em novembro, e a partir daí tu vai acelerar um processo que já estava em curso, que é o fechamento do governo Vargas, né? Vargas vai fechar o regime, né, já estava fechando com a Lei de Segurança Nacional, e isso vai acabar dando lá no Estado Novo, em 37, né. Mas nesse período, tu vai ter esse movimento antifascista ainda como resistência, né, com muita dificuldade de atuação, porque os espaços políticos estavam se fechando, mas durante os anos 40 tu vai ter um renascimento disso, e aí, e uma outra perspectiva, já que estávamos no período da guerra, e lutar contra o fascismo era lutar pelo Brasil, né? E daí tu vai ter, né, esse crescimento do antifascismo. Mas acho importante a gente retomar esses primórdios do antifascismo, até porque mostra como ele foi importante, foi plural, e se enraizou aqui na cidade de Porto Alegre, né? Acho que essa é uma memória que vale muito a pena ela ser resgatada.